mandar pra levar pra fazer uma junção. Nexo, o Mauro e o Sérgio. Depois. Está a zear, ok. Até agora está tranquilo. Continua para ser em débil. Todo bem, está quase a querer. Não deixem ele ficar com mais nenhum. Conquistem todos rápido. Vamos para EZ. EZ. Apanhem todos de EZ rápido. Passem com roupas que não têm muito para. Foda-se. Quem é que já tem EZ? Manda PM aí, EZ. É para a Terra do Fogo. Então não é para a Terra do Fogo, gente. É o outro. É e aí, os outros? Ué. Muito bom. A Badia? É. Onde é que vocês estão a ouvir, meu? Mas que raio que se está a passar aqui? Estou na grupo ou não? Ah, na tua cadeia. Acho que eu vou. Eu tô aqui com vocês. Acabadinho. Como é que eu dormi isso no padroeiro? Eu tô badia atrás de vocês. Padroeiro, caralho. Dois espiões, alguém tá lá? Ele tá lá agora. Então vai para lá que eu já aceito, já aceito a perga dos peitos. Manda lá, já tem aqui já. Ih, já, Celta tá aqui, ó. Rápido, invoca-se, mãe. Tô invocando. Vai, padroeiro. Ah, já é deles, já não é nosso. Invoca. Não dá, meu. Chegaram muito tarde, tem tantos snipers, já chegam tarde aqui. Eu avisei que isto ia acontecer, era para chegar aqui alguém antes. É que não foi falta de aviso, de dar alguém lá já em... Bora, oh, Dark, dá grupo aí no Nando, ele está a pedir grupo. E a Mona também. E o Forte foi conquistado, ninguém ficou a ver também. Sim, mas já foi. Então, mas era para ficar alguém lá a ver também. Só tem que defender agora. Agora vamos ganhar pontuação aqui sem necessidade. Já caiu. Invoca para outro. Invoca para outro, Chico. É isso.
pra caralho. É a rapidinha. Olha, já tô aqui. Tô aqui. Fiz um segundo na visão. Vem, amor. Tô cá no portão, à esquerda. Aqui eu tô aqui, manda em volta. Manda em perga também. Conquistou dois. Conquistou e conquistou, conquistou espiões. Porque ninguém estava em espião. É aquela na rua. Amanhã não conquistou nenhum. Pronto, é assim que se faz. Caralho, estão chegando as turmas aqui. Muito aqui. Ei, Jesus! Barreira da UE. Só da UE. Estão barreira da UE. Ah, mandem me embora. Invoque. Ah, fui. Basem daqui, que essa altura não vai avançar. Eles estão lá embaixo, eles não avançam. Basem daqui, vão todos para quieto. Peguem nisso. Basem todos para quieto para eles aprenderem. Vale. Querem pergas, tome-me lá, pessoal. Pega. Toma. Alô, olá. Vai passar uma propaganda na deixem sua casa. Deixem essa luz apanhar, deixem essa luz apanhar. Eu trabalho como streamer. Eles fugiram também, né? E eu estou a fugir, olha. Viste o que eu tenho que fazer, olha. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Já. Eles vieram todos paquetes, já, filhas da puta. Eu já sabia que ia acontecer isso, por isso é que eu estava a dizer para vocês vazarem. Estão a ver? Yeah. Eu não te disse que faziam vazar. Por isso é que eu disse para vocês vazarem. Tu já tiveste a telta, já sabes o que é que a casa gasta. Yeah. Isso que eu estava antecipado, tem todos aí. Está aí o Nando também, já sabe como é que eu funciona. Eu sabia que eu vi uma gata mesmo. Eu era um pouquinho, e menos um pouquinho. Caraca, 6 minutos de CA e acabou. Cara, acabou muito rápido mesmo. Porra, não tem nem te pegar um, nem pegar um café. Papo reto. Porra. Já ficamos com 70 milhares de tal. Amanhã temos que conquistar os dois. Até amanhã, rapaziada. Tamo junto. Valeu, irmão. Tchau, até amanhã. Valeu. A mana chegou e botou o terror e acabou a CA. Vai pra ardir, mano. Vai lá, caça briga pros caras lá. A conta ficou registrada aí em Taiga. A gente agora não conquista em Tycho, deixa pra eles. Não, mano, é. A mano, oh, eu morri não, acho que eu morri não, deixa eu ver se eu morri. Você que aperta, né? Cedo elas. Eu morri, meu Deus, você. Não, eu morri foi ontem, o Life. Não matei ninguém. Ó, Blue, eu sinceramente, pelos dois apanharam em EZ. Não faz a diferença, faz pois não. Amanhã que não querem deixar de conquistar nada, eles não conquistam tudo amanhã. Nem que eles fiquem com um quando chega que tens para conquistar amanhã. 6, 7, 8, 9. 9. Eles ficam com um e a gente fica com 8. Não quero saber, amanhã estou falando aos primos. Que é amanhã. Oh Nan, estás-te a rir? Amanhã tens de estar aqui sem falta. Vou catar. Se não estiveres aqui, tens de pagar 1000 runas, Aguilde. Foda-se. Só me deixa prejuízo, caralho. Every other dollar that I got in bed, I'm
Diga, Arcolina, o que é que posso ajudar a senhora? Vou agora falar vocês gostavam muito de mandar bolas para mim, você. Pronto, o que é que há para fazer agora? Podíamos fazer umas raids, caralho. Caraca! Assaltas as viúvas, ficou assim estranho, quer dizer. Comeram na paída hoje. Melhor narrador, tem uma guild. É a guild dele. Perguntem ao gajo de uma charca qualquer porque é que ele saiu da DS. Pergunta. Eu vou-lhe perguntar. Não, eu lhe vou perguntar nada. Eu já gastou um meio latim. Mas fazer. Eita, mas é fixe chegar perto da Arlequina. Aquele... Ripping heart and more less. Never stop, no rest. Till the stress is breath in my chest. Till the diamonds wrap in my neck. Progress to a god of my life. More blessed. Dug deep down trying to find my best. Pode deixar que a minha vez. Find a beast and a killer cop. Ou pode ter que querer pausa unificada mais tarde. Já ninguém entra. Faz unificada. Bala com isso. Vamos ver se vai dar certo aqui. O Tanjiro, tá aí? Quantas músicas eu tenho? Já está aqui muitas em Endering na venda. Eu de momento só tenho 10 é. Vai ser muito poder. Eu não tenho. E assim que vender esse dia, né? E eu assim que vender esse dia, né? Jamais. Que eu até gosto muito da tua voz. Opa, tchau, boa noite. Genital se chamando vocês pra arena aí, ó. Se vocês quiserem. Genital, se você é genital, que a gente não vai parar de conviar. Tens que cantar aí o fado, pai. Cantar um fado? Aí tu pode fazer, não sabe fazer. Por acaso, cantei muito o fado. Fogo não passa para a merda da água, eu já preciso de 3 minutos e então caralho, não passa para a água. Olha, ainda tenho uma, vou te dar. Não, não consigo. Vai dar a que vai fazer falta e que vai para a água agora. Vai.
batalhão. Deixa eu ver. Mandei a boca agora direto. Mais um. Ah, peraí. Antes de usar este. Você tá indo, você sim. Ô Freeza. Leva, meu. Então não sei se precisa de nível. Quando chegar aí, eu já. Valeu, mano. Ô, mano, eu tô com pote de rapidez, você precisa? Mano, eu tô com pote de rapidez aqui, você precisa? Mano. Falou, estamos tentando bater essa meta de inscritos. É. Se vocês ajudarem com o Prime ou Sub, completaremos rapidamente a nossa meta. Engraçado. Ah, tá. Não, eu vou jogar pro outro chat. Aqui, esvazia sua caixa de mensagem aí que tá lotada. É o meu. Vou mandar aqui pro meu arqueiro. É só pra não jogar fora. Aqui! Eu tô cheio desse negocinho de poncho aqui, quer pra você? Esse troço aqui, ó, que se bebe e fica bêbado. Poncho não, é. É, poncho de Natal. Manda negociar aqui, tá? Então, eu tô com 400. Pega aqui, tá? Aceita aqui, mano. Tô cheio de ponte de Natal. Pega aqui. Ah, tá aí já. Toma aqui. Toma pra você encher a cara. Negociar. Cadê? Você bebe comigo. Vamos beber, vamos beber, vamos beber. Ninguém é fraco na bebida. Vixe, nós três é fraco. Ficar os dois. Tá, tamo o resto. Tá, eu não uso aqui não. Negociar. Então, vamos negociar. Cadê mais aqui? Vamos pra cá. Eu vi seu pet. Vê se eu compro um pra mim. Ah, oh, aqui, mano. Eu vou te mandar aqui. Vou mostrar aqui, ó. Vê se alguma aqui te serve, ó. Vê qual dessa aqui te serve. Eita, pô, não mostrei a janela, cadê? Já tô botando mago. Ah, agora deve ser mais. Já volto, peraí. Confia ou não, Zara?
Deixei de jogar de MW. É o Jean Marco? Não. Comprar a minha conta Blue. Boa, né? Vou comprar a tua conta e vou cortar. Eu não vou banir, não te preocupes. Eu pago lá para passarem a minha cena da frente e da do lado. Se não tivesse lá do Will, tinha matado. Ela manda aí o pai. A vista, ó. Viu o pé. Agora eu tenho que esperar. Foda-se, tira as mãos. São Constituição e Inteligência, cadê? Constituição e Inteligência, acho que é essa daqui. Agilidade. Mas vai jogar de mago agora? Não, não. Pra Mona. É, a Mona só joga para. Toma. Manda negociar, mano, tá? Negociar. Acho que é essas daqui, né? Não sabe o que é que tá passando em Dero. Inteligente. Não tem tempo para mandar. O Despoio está a fazer contrabando com a mano em Dero. Bora lá ver. Eu tô em Dero, mané. Anvalo. Agilidade, Constituição. Só falta uma, mané. Constituição, Inteligente. Você quer essa aqui, mano? Constituição 44, Inteligência 28, Vida 627, Mana 580. Eita, pô. Eita! É! Olha, tá bom, agora chegou, não tem mais não. Acabou a joias. Olá! Olá, toma. É amor, quero. Tá, fora que acabou com a minha bolinha. Agora que ferrou. Não, olha, minha nota não fez comigo. Eu ainda tenho umas 3 mil ou 4 mil. Pô, eu tava com 10 só. Penei pra gastar ela. Tu acha que é que eu fiz com a Frey ou se foi? É. Eu vou a Frey até. Como é que se chama? Kokuma. Eita, pô. Ela voltou quando foi ver. o Blue Fênix. E yeah, foi eu e o Ando. Ô, quando vai ter evento agora aí pra poder upar um. Ô, Moana, o Blue falou que quando tiver tempo vai upar um padre 140 pra você ficar igual. Espera 3 anos. É, 3 anos e vai bobear, vai botar um mago também, 140 pra você. É, um mago? Ela tá upando o mago dela 140? Nada mais do que um padre e um mago, né? Tá 132. Ô Blue, não é cobrando ninguém, não. Mas vocês precisam de um pouquinho só de ajuda, que seria nós, no caso, né? Então, a gente precisa de ajuda pra vir pra cá. Uma mão lava a outra. Ficou até sem palavras, né?
É, já dei minha opinião da última vez, não preciso estar a falar outra vez. É, não precisa não, estamos em live, então deixa quieto. Agora, jogar em Valor, felizmente tá melhor do que jogar em Derry. A gente tem uns amigos lá, mas os amigos não querem vir pra cá também com a gente. Porque amigo é assim, né? Onde um amigo vai, todos vai, né? Ele não quer vir. Tá divertido jogar por enquanto em Valor. Se a gente arrumar uma conta aqui pra poder ficar aqui, é melhor, porque mercenário é bom, mas não é tão bom assim. Aqui eles podem quebrar o contrato com a gente por custa, mas se eles. Se a gente for membro funcionário, eles vão ter que aturar a gente. Porque pra. Porque pra banir a gente da guild. Banir a gente da guild tem que ter um motivo muito grande. A gente não dá motivo? Com certeza. Você quer o quê? Quer 30 ouro? Pra... Não, não tem 30 ouro, não. Pra colaborar, não. Eu só tenho... Sabe por quê? Porque eu não entendo se tem guild já. Posso mostrar pra você já? Rapaz, eu já fiz uma live. A live não durou 11 minutos, cara. Tá aqui agora, aqui, ó. 27 minutos, porque eu tô aqui andando aqui, ó. Mas, porra, não durou 6 minutos a live. Lógico, né? Eu só abri a live só depois nós pegamos a primeira área lá em Gebra, né? Porque você sabe como que é, né? É que é suspeito. Ainda ficaste lá muito no outro dia. Lá onde? Que ajuda demais o meu na trabalho live? Como stream. Fiquei, pô, que não tem um pão. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar depois acabei por ir dormir, que já era tarde. Eu sempre... lá até lá para as 4, acho eu, da manhã. É, eu faço live o dia inteiro. Sim, senhora, é igual agora. Agora eu tô, tem 5 pessoas na live aqui. Eu vou ficar aqui até cair pra 3, 2. Quando tiver 2 pessoas, eu despeço da galera aqui. Vou descansar. Descansar não, né? Tomar um banho, comer e ir pra outro jogo. Aí vai até 2 horas. 2 horas da manhã. Já não dormes hoje. Vocês falaram que é demitir ele? Foi sentido, ó. Levou pro coração. Eu já volto, não sei. Até já. Aquela briga. Eles precisam que essa. Eu também quero prenda. Quero a espada, duas espadas 28. Esse pessoal tem mania de brigar e ficar botando a mão dos outros. Meia sua mãe! Aquela não sei o que lá, me porra. Eu só tenho. Eu tenho 20. Eu tenho 26, 48. E uma 27, 48, só que tá sem refino, entendeu? Tá faltando o 102, que não entra nem pro caramba. Mas eu sou lagado, cara. Mesmo. Não, mas eu já tentei o refinar, essa porra não vai. No próximo evento que haja, passa as minhas espadas e os equipes que tu precisas de refinar, que eu refino de inscrito. É, só a espada mesmo. A adaga pegou com uma runa de cada. Eu tava com 136, 13, 14. Só tinha essa daí. Eu joguei e pegou. Lógico, né? Depois que eu tentar muitas vezes. Aí pegou. A espada pegou de primeira o 13, 14. Aí falhou duas vezes, cara, o 136. Aí eu desisti. Não te preocupes. Eu tô com... Senão nem acertas nos Darians com isso, pá. Eu dou muito bicho. Eu tô com mais... É, o Dungeon, é aquela. Essa aqui já me ofereceram muita coisa nela, cara. Mas como você me deu aquela moral, entendeu? Eu não vendo, não. Vai ficar comigo há muito tempo. Qual? A espada 2748 que um amigo me vendeu. Me vendeu barato, cara. Aí até parou de jogar. Eu tava juntando pra pagar ele, mas parou de jogar, né? Aí a gente pausa a dívida. 27, acabou. As duas de 27. Já dá pra brigar já.
mostrar as minhas aqui também, aqui, já que mostrou todo mundo, né? Essa minha também. Eu gosto muito da minha besta, por causa do refino dela. Essa também eu refinei. Ô Dante, você não tá com aquela espada 28 não, cara? Tá não, né? Você parou com tudo, né? Tu dá uma cara, uma porta, né? Eu sei. Eu não fiz nada. Eu falei pra eles, Bruno, que eles brigaram com você, você levou pro coração e você saiu fora. Eles te maltrataram. É, tô a dizer, Arquina, sou eu que tô na conta do CM. É assim, já sou agora que vi que não tava aqui. O CM não pode jogar por causa de motivos de saúde. E acho que já não volta mais a jogar. O Kim, quem quer me bater? A Celta está em terceiro lugar geral. Não, sim, em terceiro lugar geral e em terceiro lugar mensal ao Dark. Okay. Temos que passar a Celtas em geral, que a Celtas está na classificação terceira. Ô, Danja, deixa elas comigo emprestada. Classificação geral. Quando você voltar a jogar, eu te devolvo elas. Eu deixo com você essas duas aqui, entendeu? Lógico, não é uma garantia, né? Mas é só pra eu poder jogar com elas. Logo lá, empresta elas lá. E vem pra volta também pra gente jogar. Roubar eu não vou te roubar, porque eu tô te pedindo emprestado em live, né? Ficaria mal pra mim, né? Aí se você puder emprestar elas, jogar elas um tempo. Vai ser uma capa pura. Ai. Sono, cara. Beleza. E ficou o membro a chorar, mano. Era o que eu estava dizendo. Era o que eu estava dizendo no grupo. Depois da vez, ela tá boa. Beleza, amigo. Ah, é assim que você quiser de volta, você só quer falar. Vamos ver se passa a altura, se passa a altura, tá online. No jogo tá tão parado que tá até chato hoje. E a Celta está quase para o nível 36. Tá? Yeah. Olha, se calhar vou jogar neste Magma. Este Magma está nível 42 de coisa. Olha, baniram-me da guilda. Dê-me guilda, olha, a horda, dá-me guilda. É que baniu. Já te descobriram. É sério, é a minha opinião, esta capa está horrorosa. É, não é, mal. Foda-se. São os únicos dois que se queixam. Está horrorosa. A capa, pô, essas capas do jogo podiam ser personalizadas, né? A gente mesmo criar, né, cara? Era fixe. Eles quicaram da guild, pô. Yeah. Descobriu que era você? Como? E que era um da Celta? Como é que descobriram? Apareceu um mod aqui, foi banido.
ficar na BW não. Hoje não. Ou eu vou na BW? Não sei. Não vou também não, porque senão vamos perder. CM01 é você, Blue? Não, né? Não, é o Motinho. Ah, era você. Outro quer me bater, ó. Tem. Mas e vai disto bem. Vagabundo, né? Suspeito, você quer ver alguma coisa? Não, quer ver não. Eu saí vivo daqui, ó. Eu sou muito lagado, cara, ó. Vai de novo agora, quero ver se vai de novo, vai. Tô sorte. Deu sorte que eu tô lagado. Eu tô não, eu sou lagado. Vamos tentar mais uma vez, vamos ver se pelo menos com buff eu duro mais alguns segundos a mais. Vai, não quero você invadir agora, vai. Vádio! Não põe, não. Toma. Ah, não sai, tá vendo? Ó, não sai o negócio. Bom, então, ó. Eu vou ganhar. Você deixou. Eu
eu sou muito lagado, cara. Eu tenho muito lag, aí eu vou bater e não sai. Não, eu vou não, B7. Não vou batalha não, cara. Eu tô com preguiça hoje. Eu vou deixar pra ir na batalha amanhã. Agora eu vou comprar pão pra mulher, né? Senão sabe como que é, né? Se eu não for comprar pão, a porrada come, né? A mulher me soca cacete aqui. Lá ele. Ela me agride. Não, aqui não pode usar VPN não, cara. VPN ou ping zap aqui é ban. Na hora. É ban. Eu tomei ban 90 dias porque eu usei ping zap. Pode porra nenhuma. Se o GM falar que pode, eu uso. Compro, né? Até pago o VPN. Todos... Ô, Danja. Danja e B7. Né? Não, todos os servidores pode, menos aqui. Não entendi, o... Pera aí. Ah. Sério. Não, cara, porque o servidor é deles, entendeu? Se eles falar que não... Se eles falar o suspeito ou outro jogador não pode usar o VPN. Não, não pode. Se eles falar pode usar, e pode. Eles que mandam. Vamos lá, com mais umas aqui, mais umas aqui, só pra eu poder dormir com couro quente. Esse lugar é para os suspeitos. Vamos lá. Pra matar. Vou fugir de você um pouquinho, né? A compensa é bem pior. Caraca, eu tô tomando... Ah, é a benção. Benção que é osso. Eu usei vida, hein. Perdeu. Já tô ferrado. Já! Morre! Deu, não? Dá, não? A bênção sua come. Mas por que isso? Eu entendi mais. Ele tá tendo... Cara, PVP tem todo dia, o B7. Todo dia tem porrada. Se você vir pro Rio, no certo. Se você for pra DL, você vai ficar sentado lá. Agora, se você vir pra Val, você vai ter muito trabalho. Vai matar muita cabeça lá. Vai matar muita cabeça de gado. Eu tenho que aprender a jogar de NW ainda, cara. Se eu fosse guerreiro, cara, eu até daria conta. Mas de NW eu não tô aprendendo ainda. Ah. Eu bato e ele recebo dano, é bem ser osso. Uma hora eu vou aprender a jogar. Vocês vão estar aí, vocês vão me ensinar a jogar? Então eu vou aprender a jogar. Eu só preciso melhorar a parada do ping, né? Se melhorar a parada do ping, fica o problema. Aí dá pra brincar. O Blue falou que ia ver lá com mandar o suporte lá, com alguma coisa que eu não entendi lá. Vocês liberam o ping zap nessa merda aí? Que os outros servidores, eles, o pessoal usa, só aqui que não? Eu já não tá à espera, vem que eu respondo. Porque, porra... Muita gente não vai querer pagar. E o ping zap de graça, aquele de teste, não dá pra funcionar mais. Não adianta querer craquear, não dá. Se você tentar, desbloqueia sua conta. Mas é. Você pagando, acho que é R$50 por ano, cara. Você paga uma vez só um ano com o ping zap, compra pra mim e pra mano. Então o que é R$50 por ano? Não é nada. É, não é nada, entendeu? Eu vou ir pra... Eu passo até agora no cartão aqui, ó. É um ano, porra. Não, realmente, agora que dá pra poder ver, entendeu, que a equipe é mais ou menos, a equipe tá quase melhorando. Antes eu falaria que era uma merda, mas hoje eu já não sei, entendeu, hoje eu já começo a já entender o lado bom da coisa. Porra, tá uma pitação do caralho aqui.
Mas parece que a equipe aqui, depois que a equipe me ajudou aqui, cara, a equipe do 4 Story aí, eu comecei a levar fé. Então vamos dar um voto de confiança que os caras estão aprendendo, os caras são bons. Eles trabalham 24 horas pra tentar melhorar aí a nossa jogabilidade aí. Alguns. Os de Dero não te ajudam nada, não. Ou ajuda, não sei, sei lá, só sei que só me ajudaram uma vez só. Também não pedi mais ajuda também. Mas acho que a equipe é boa, cara, a equipe é boa. Aqui a gente fala mal e fala bem. Não entendi muito não, o Dungeon, mas deve ser assim mesmo. Passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais no meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito, considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Mas como é que eu soube que eras tu? Se entra nesta aqui, ele não tirou ainda, quer adaptar? Ah, caralho, não tá nem guido. Que achaste todas mesmo? Mas eu tirei print do que uma gritava, até já não sabe. Ô Wesley, não, a equipe melhorou muito, cara. Não é a mesma do BR, não. A equipe daqui é diferente, a equipe tá boa pra caramba. Tem uns que não valem nada, mas tem outros que valem bem. Tem uma meia dúzia aqui que já tá ajudando, entendeu? Tira as dúvidas, mas tem os outros aqui que não vale nada. Tudo vagabundo. O Blue é um deles. Não, tô falando da equipe, não os líderes. Não, eles tão perguntando aqui lá na outra live lá, se a equipe é a mesma do BR, né? Não, a equipe aqui tá um pouco melhor. Tem uns que estão ajudando de boa, entendeu? A gente manda ticket lá, respondem, tira as dúvidas, entendeu? Tem uns lá que tem alguns tickets que eu recebi há um tempo atrás aí, cara, que eu não entendi muito não, que me deu vontade de mandar o GM tomar naquele lugar, cara. Me deu mesmo, cara. Mas não pode, eu não posso xingar o GM, né? Não vou ban. Não, esse... Eu não jogo esse Avision, não. Avision. Não, esse daí eu não vou jogar esse aí não, cara. Por enquanto não, cara. Me chamaram pra jogar o 4 Vision. Vou dar aqui. Falaram que me dá lá equipes e tudo lá pra me poder jogar lá. A única coisa que eu tenho que fazer é upar uma conta. Mas me dão equipes 22 pra me poder começar lá. Me dá gold, é ouro, né? Fala, né? Gold não, é ouro, né? É ouro e gold. Que... Essa equipe é só ter juízo, mano. Ninguém quer pertencer a essa equipe de treta. Nem eu. Eu vou lá não, lá. Eles falaram que lá é muita, muita treta, muita briga, muito jogo. É onde? Lá no 4 Vision. É, lá em muita treta. Mas não, cara, aqui tem uma história aqui, entendeu? Pra mim chegar lá no outro jogo lá. Não. É, mas aí pode, o macro e ping zap.
Só um minutinho, já volto. Fantasia que aquilo ficou, meu. Quem Kiki e tudo. Fantasia, fantasia. Viados hoje que até deram um kick aí, mano. Darien não está muito melhor que Vale. Às moscas. Então você já vai ter que embora. Olha, meti as minhas equipes. As minhas equipes aqui da Char Secundária. O King Rose já está a ter conversa comigo. Eu vou fazer partilha. Ah, não, então acho que o gajo perguntou-me como, ao bocado como é que refinava trenas. E eu disse: só refino com runas. Ele andava à procura de merdas para refinar. Estás a dar para o leigo? Ah, só a ver o que é que o mangás quer. Eu vou aparecer do teu lado também, espera aí. O gajo ainda está sem cartucho, o gajo foi-se embora. O gajo disse boas. Primeiro perguntou-me como é que refinava as equipes. Eu disse só a equipa refinos com runas. Olha aí, me copo. Voltei. Ele tá falando que lá no, nesses jogos lá tem muito macro. Já. Yeah. Ah não, eu não vi que eu sou largado aqui. Vou esperar o dia que eles responderem pro Blue lá. TM2 140. Ah,
o gajo. Sei que não me conhece, mas eu e minha esposa já jogamos isto há muito tempo. Voltamos agora. Será possível me ajudar com 30 runas? Eu fim desse mês que pago. Sem falta, lol. Diz ele que não és o banco. Diz-me uma cinta, maluco. Olha ali a mulher. Eu vou 47 dos dois. Foda-se. Ele diz, eu sei. Tem toda a razão. E o que é que eu tenho a ver com isso? Está a nível 37. Diz assim. A Dead Squad não me permite ajudar os jogadores de Derek. Diz-me assim. A Dead Squad não me permite ajudar os jogadores de Derek. Hã? Estava apenas tentando pedir ajuda e dava-lhe no final do mês. Passava Discord para falar comigo. Mas peço-lhe muita desculpa. O gajo está com um poder de cara. Mas diz assim, responde agora assim. A DF Squad não me permite ajudar os jogadores de Derek. Diz assim. Não sou banido. Aqui? Vai fazer uma espera à Suíça e vai te fazer todo. Oh, estou cheio, assim que ele enfiasse 9 milímetros para o cá dentro, ele beijava-se e cagava-se todo. Já, estou cheio da mesa. Vai, já. Bom, e vou mandar para lá. Vamos buscar. Espera aí, eu já venho. O gajo nem respondeu. Respondeu? Não, mas eu disse isso. Tens que eu dizer. Ai, eu quero. Bom, vou ter que horas são. Vai. 7h27. Não, café faz mal. A Dead Squad não permite as ajudas de Derek. Maro, vais fazer um pacto. Eu e tu. Opa, isso é mau, esses pactos é mau. Mauro. Estás-me a ouvir, Mauro? O Mauro foi buscar o café. Eu vou fazer um pacto com o Mauro de sugar umas fodas do servidor. Vai acabar umas para vocês todos. Uma vez mais, outra vez bomba pra caralho. Então!
Então, galera, vou ali na padaria ali, já volto já. Muito obrigado. Muito obrigado pela presença de todos vocês que ficaram comigo até agora. Muito obrigado pela presença de quem ainda vai assistir esse vídeo aqui. É isso daí. Tamo junto. É nóis. Valeu. Fui.